fora. Piquenique lá fora. Só que a Cristal não pode, senão vai comer. É, a Cristal não pode participar, senão ela vai comer tudo o nosso lanchinho, né? Aí a gente tem que deixar a porta fechada. É, ela vai fazer o piquenique dela aqui fora, com a ração dela, né? Então, bora lá, pessoal, arrumar nossa mesa. Chegamos no nosso piquenique, pessoal. Agora Papai. Isso, a gente precisa lavar, Você limpar a não sabe mãozinha. comer Nutella? Essa faca é isso. Tem que comer Nutella, tem que comer Nutella. Tem que limpar a mãozinha antes com álcool em gel. Isso, pra poder fazer o lanchinho. Piquenique aqui fora hoje, pessoal. Com a família, com o papai. A Manu falou que vai comer tudo, né, Manu? Sim, a fruta é bem saudável. Depois da fruta, vai comer... Isso. Diz a Manu que tem que comer primeiro a fruta, pra depois comer o lanchinho. Fala, eu tô agilizando. Bom, deixa eu ver. Começar pelo... A maçã tá descendo seco, Manu. Eu vou começar pelo meu alpina. O papai, ele é saudável também. Ele tá pegando um pedaço de uma maçã. Vou pegar um pirulito. A Manu passou a Nutella no pão. Fez besteirinha. Sim, não tem problema. Que beijo gostoso. Esperta, né, Bi? Que comer, passar no pão que eu vou comer é pura, né, filha? É gostoso assim, Bi? Essa Bi não vai ficar saudável. Tá bom, Bi, seu lanchinho? Mostra pro pessoal que você tá comendo. Pão com o quê? Manu, tá fazendo descer a Nutella? Colocou um monte na boca, né? Comi. Come muito bom. Tudo, Bi. Olha, muito bem, Bi. Tô tomando suco. Vamos deixar aqui, tá, mamãe? Você comeu? Bom, tá, faz barulho. Não tem problema. É bom isso também. É. Ô, Manu, o que é aqueles dois bombons ali? Ela sempre tira o dela, igual você tira o seu, né? Não, eu tiro e já comi. Ela tá escondendo ali, sem vergonha isso. Pode comer tudo, mãe. Ah, é chocolate? Não pode, sim, é chocolate. Não pode estragar alimento, comida. Ó o danoninho, Bi, ó o pão que você A mamãe falou o que pra você, mano? Quero, quero ver você comer tudo isso daí, ó. O que a mamãe falou pra você? Não pode desperdiçar comida, É, viu? Não pode desperdiçar comida. Não. Eu também quero.
Ai, que bocão, Manu! Come tudo! Papai, olha o barrigão. Manu, fala pro papai que ele precisa comer mais frutas, legumes. Mas né? Não quero, filho. É verdade. Mas só que antes, papai, ela tá comendo fruta, ela tá comendo maçã. Ah, então tá bom, né? Então. Não, depois da maçã, eu vou comer um pé, um banana, depois o bombom. Ah, entendi, até amanhã a gente fica aqui, então, não tem problema. Não! Né? Até amanhã. A gente vai dormir. Não, mas até você comer tudo. A gente poderia acampar aqui, o que você acha? Vamos acampar, isso, vamos. Gente, vocês são cagonas, vai dar 5 minutos vocês aqui fora com qualquer barulho que sai na rua aqui, ó. As meninas que têm medo. Ah, a mãe é corajosa. Eu sou corajosa. Nossa, mamãe dorme. Mamãe dorme. Mamãe. O portão de madrugada começa a chacoalhar a gente. Não foi bem assim, não. Foi, não sim. Não é assim, não. Foi, hoje foi. Teve uma vez, pessoal, que o portão abriu sozinho às 3 da manhã. E você levantou pra vir ver? Aí... Não levantou, né? Então tá bom, então. Aí, pessoal, eu falei assim... Ricardo, o portão tá abrindo. Ele falou o quê? Vamos lá fora comigo. Mas não levantou, quem veio foi eu. Você ligou pro seu pai passar daqui. Não, eu que levantei. Falou. Mas como é que o bandido tá ali fora? Eu vou. Não é assim, né? Aí o vovô passou daqui, falou, não tem ninguém não. Aí, na verdade, final da conta foi o... Defeito no controle remoto. O controle tava com problema e ele... Abriu sozinho umas 10 vezes de madrugada aqui. Mas que deu medo, deu. Mas que você foi corajosa, foi, eu né? Eu fui, caramba. Sim. Só pra me chamar, só. Chamei você, você é homem da casa, é. Não é? Só gosta de... Eu tô com uma fuga inteira, Lula. Que é, Bia? Eu vou contar um pouquinho da Chapeuzinho Vermelho. Bem feio. E como que é a historinha do Chapeuzinho Vermelho, Bibi? Pela estrada fora. Pela estrada fora. Não vem sozinho. Peguei o papai no pai. Mano, eu só tô vendo, tá bom. Tá bonito. Tá bonito, só papai isso. Papai vai ver se o seu ponta com Nutella. Tinha formiga. Tinha formiga. Entendeu? Fala pro papai que ele precisa falar. Papai, vê se a minha maçã tá docinha, papai. Mano. Você é muito corajosa. Você é muito corajosa, é. Vou comer agora o Danone. Cuidado com o lobo, Bi! Corajosa, Bi? Você é corajosa? É? Eu achei a Elsa. É. A Elsa, ela tem super poder, né? Ó o cachorro, Bi, ó o cachorro!
Mas a Elsa é corajosa, ela não tem medo. Nem assusta. Olha só. Congelou o lobo? É. Boa noite. A Elsa desmaiou. Vixe, a cobra me, Então é isso, pessoal. Esse foi o nosso piquenique. Se você gostou do nosso vídeo, deixa o seu like, inscreve no nosso canal.